A Lei 14.063 de 2020 criou uma convenção para as assinaturas eletrônicas. Elas estão divididas em três modalidades: assinatura eletrônica simples, assinatura eletrônica avançada, assinatura eletrônica qualificada. A modalidade simples é aquela que não permite identificar o signatário do documento, mas associa dados eletrônicos para dar segurança, como, por exemplo, dados de geolocalização. Ela possui menos tecnologia de segurança e é indicada para assinatura de documentos com menor criticidade e necessidade de segurança, como, por exemplo, marcação de consulta ou requerimento de informação. A modalidade avançada exige características que assegurem a associação dos dados assinados com a identidade do signatário. Se dá com a utilização de um certificado corporativo avançado. Trata-se de um documento em versão digital que contém informações como nome, RG, CPF e tudo protegido por chaves criptográficas, que é o que mais dá segurança e garante a identificação do signatário de forma inequívoca. Ela é mais abrangente que a assinatura eletrônica simples e é indicada para documentos com maior criticidade. Conforme inciso 1 e 2 do artigo 14 da Lei 14.063, temos que os documentos eletrônicos subscritos por profissionais de saúde e relacionados à sua área de atuação são válidos para todos os fins quando assinados por meio de assinatura eletrônica avançada ou assinatura eletrônica qualificada. A assinatura qualificada é a modalidade que precisa, além de todos os pré-requisitos presentes na simples e na avançada, que o certificado utilizado seja reconhecido pelo ICP Brasil. Essa modalidade é válida para todos os documentos e transações e é indicada para documentos com alto grau de criticidade ou risco. Por exemplo, assinatura de chefes de poder, transferência de bens imóveis, veículos, etc. Boas ideias merecem um lugar no mundo. O CREFITO 3 deve ser o lugar onde boas ideias se tornam realidade.